Mais um sonho realizado. E o Oceano Atlântico agora fica um pouco mais estreito para atravessarmos com o nosso Estúdio Mayflower. Foi o Rafa, que vai ser o coordenador, tem sido o coordenador desse setor, que acabou batizando esse estúdio com esse nome, entendendo que da mesma maneira que o Mayflower levou a mensagem da Europa para os Estados Unidos da América, os meios de comunicação, através de vídeos, áudios, etc., a tecnologia de hoje, tem feito o mesmo, tem alcançado lugares onde uma pessoa física não pode ir. Esse sonho parecia um pouco distante, porque quando o Felipe, nosso amigo, com a sua equipe maravilhosa, que veio do Amapá para nos ajudar, veio para trabalhar lançando os fundamentos da igreja ali em cima. Mas acabou que as coisas mudaram e sentimos que Deus estava dirigindo para que avançássemos mediante ao tocar do vento sul. E decidimos então concretar o galpão onde vão ser feitos pelo menos 10 alojamentos e as oficinas. E em tempo recorde começamos a trabalhar nesse galpão. Fizemos sapatas, concretamos, preparamos ferragem. Foi feito um trabalho ali gigantesco e heróico, porque foram muitas coisas realizadas em um curtíssimo período. E aí tínhamos somente 2 dias. E esses 2 dias passaríamos, então, em algumas pequenas atividades. E o Felipe nos fez uma proposta bastante ousada. Silverino, o que você acha de nós prepararmos o galpão aqui onde vai ser o estúdio e concretá-lo também? Aí teríamos 2 dias para poder liberar esse espaço, pois ele estava entupido de coisas, que era um depósito, né, até ficar pronto o estúdio. Então nós removemos todo o material, nivelamos todo o piso, cortamos paredes onde foi necessário fazer reforço estrutural, depois preparamos o piso, espalhamos a malha, colocamos as treliças, os caranguejos que se chama na construção, e na mesma noite, às 4:30 da manhã, a nossa heróica equipe aqui de obreiros concluiu a atividade de preparação do local. E no dia seguinte, às 8:00 da manhã, os caminhões bitoneiras começaram a chegar. E aí está, pelo menos 10 ou 12 caminhões de concreto lançado aqui dentro. Mas o desafio somente começou, porque ainda existe a outra margem a ser atingida. O Rafa está saindo agora com o meu sobrinho Leonardo para São Paulo para começar a pesquisar e comprar materiais para, enfim, efetivar a montagem do estúdio. Então, se você deseja nos apoiar nessa direção, por favor, faça contato conosco. O Rafa vai deixar aqui embaixo a nossa conta e o nosso Pix. E aí fala, olha, esse investimento é para o estúdio. O objetivo é que aqui funcione a sala de aula e também realizemos congressos nesse espaço. Então, certamente, o Senhor tem olhado com carinho para este trabalho, porque o que tem acontecido aqui em tempo recorde, se não é a mão de Deus, eu não sei o que seria. Deus, juntamente com os seus anjos, tem fortalecido os nossos braços e nos dado ânimo e força para sermos cada vez mais engajados nesse trabalho. Então, se é do seu desejo trafegar conosco no nosso Mayflower, compre já o seu boleto e esteja junto conosco.